A polícia investiga mais um caso de violência em uma escola de Porto Alegre. A diretora registrou ocorrência contra a mãe de dois alunos do colégio por agressão. A mãe demorou quase uma hora para buscar os filhos da escola depois do horário de saída, o que levou a uma discussão entre elas. Temos a reportagem. Vamos ver, por favor. Portões fechados e professores amedrontados. Todos foram proibidos de falar sobre mais um caso de agressão contra colegas de sala de aula. As atividades do colégio foram suspensas nesta quarta-feira. A diretora teria sido agredida pela mãe de dois alunos do ensino fundamental. Um absurdo, né? Bom, as professoras já ganham a miséria. Já não são bem pagas. Ainda tem que aguentar isso aí. A Secretaria de Educação do Estado determinou que a direção da escola retirasse os cartazes que estavam aqui no portão de entrada, demonstrando apoio e repudiando a agressão sofrida pela diretora. Representantes do CEPER Sindicato vieram até o colégio para demonstrar a inconformidade com a violência no ambiente escolar. A Escola Estadual Vera Cruz tem quase 500 alunos. A professora fez exame de corpo de delito e registrou ocorrência nesta delegacia de polícia. A diretora alega que já havia terminado o turno da tarde e ela ficou com duas crianças esperando a mãe. É, e a mãe teria se atrasado cerca de 30 minutos, um pouco mais. E quando a mãe chegou, a diretora teria advertido a mãe, né, que isso não poderia ocorrer, não poderia ter mais aqueles atrasos. Né? E, segundo a diretora, a partir daí a mãe não gostou da advertência da diretora e acabou agredindo com tapas, unhadas, né? A mãe envolvida no caso também registrou a ocorrência. De acordo com o delegado, ela desmentiu a história. Dizendo que não foi bem assim, que ela se sentiu ameaçada quando a diretora disse que no próximo atraso entregaria as crianças direto no conselho tutelar. E a professora teria se exaltado, levantado o braço, ela pegou o braço da diretora e a diretora puxou e aí acidentalmente teria se lesionado. Este foi o terceiro caso de agressão contra professores da educação pública em Porto Alegre nas últimas três semanas. Todos foram registrados na Polícia Civil. O repórter Marcelo Chimali agora conversa ao vivo com a gente e nos traz mais informações a respeito desse caso aqui. Oi, Chimali, o que é de novo aí? Boa tarde. Oi, Coelho, boa tarde para ti, boa tarde para quem acompanha o SBT Rio Grande. Nós estamos aqui na segunda delegacia de polícia no bairro Menino Deus, em Porto Alegre. Acabamos de conversar com a diretora da Escola Vera Cruz, escola estadual. Ela está bastante abalada, 7 anos de magistério. Durante toda a entrevista, não conseguiu segurar as lágrimas, está bastante pressionada por conta da repercussão também nas redes sociais. Nos relatou que o histórico de atrasos da mãe já é antigo. As faltas que os alunos têm em 200 dias de ano letivo passam de 70 dias de falta. Portanto, ela já havia encaminhado as crianças, ou pelo menos dito à mãe, que elas iriam para o conselho tutelar no novo atraso, né? E, bastante abalada, nos falou sobre o possível retorno às atividades de direção e também o retorno à sala de aula. Vamos ouvi-la. Olha, eu gostaria de retornar, mas eu não sei, né? Como é que vai ser, enfim. E não sei que tipo de respaldo eu vou ter para voltar, né? Porque a gente não conhece a família, a mãe, enfim. E conversar com a mãe, sinceramente, não tenho vontade. Sinceramente, não. Porque ela tá tomando uma proporção muito grande, ela tá indo na imprensa, ela tá falando, dando a versão dela, mas nada justifica uma agressão. Exatamente, Coelho, essa é a posição da diretora. Agora nós vamos conversar com o delegado que está investigando esse caso, né? Já falou a reportagem anteriormente, delegado César Carrion. Delegado, boa tarde. O depoimento agora da mãe foi mais, da diretora foi mais esclarecedor. Ela retirou a versão dos tapas, mas mantém a agressão e as intimidações. Como é que a Polícia Civil vai conduzir esse processo à tipificação de crime, vir a termo circunstanciado? Como é que vocês pretendem conduzir a investigação, delegado? Em primeiro lugar, bom dia, Marcelo, para todas as pessoas que estão nos assistindo. Obrigado pela oportunidade. Todos nós temos que passar por sala de aula e dependemos dos professores. E cada vez que acontece algo semelhante, isso aí causa um horror,
porque numa escola, o professor dentro da sala de aula é uma autoridade máxima e a diretora é a autoridade máxima do colégio. Então entendemos que seja inconcebível, né, uma professora ser agredida. E nesse caso, nós desde o momento que tivemos conhecimento do acontecido, já instauramos um procedimento e agora estamos apurando, na sua interesa, o que de fato aconteceu. É, a versão da diretora e também a mãe, ontem de noite, veio aqui na segunda delegacia e registrou também uma ocorrência, expondo a sua versão. Né? Mas me parece, sim, que a lesão corporal houve, na medida em que, quando no calor da discussão, que essa pessoa se atrasou para buscar os filhos, e a professora foi um pouquinho ríspida, a diretora dizendo que da próxima vez, né, entregaria para o Conselho Tutelar as crianças, isso aí causou, assim, a mãe ficou um pouquinho descontrolada, né, e a professora, acho que levantou o braço e a mãe segurou, e aí houve a lesão no braço da professora. Ao meu ver, só o fato de tocar na professora já é um ato violento, né, me parece, sim, que tá vendo um crise de autoridade, uma inversão de valores, né, e um desrespeito também com a classe do magistério. Próximo passo é ouvir formalmente a suposta agressora e atrás também de câmeras de vigilância. Já vamos ouvir todas as pessoas, vamos tentar fazer isso agora à tarde mesmo, vamos ouvir testemunhas, vamos tentar ouvir a suposta agressora, essa mãe dos alunos, e também teremos acesso às câmeras, né, que gravaram pelo menos parte dos fatos ali no pátio da escola. Tá certo. Muito obrigado pelas declarações, pelas informações, delegado César Carrion, titular aqui da 2ª Delegacia de Polícia. A gente permanece acompanhando o caso, Coelho, e também aí os desdobramentos, a repercussão toda, novas informações no SBT Rio Grande, 2ª edição, 7h20 da noite. Eu volto contigo aí no estúdio. Tá certo. Obrigado, Marcelo Chemalho. Obrigado também ao delegado. A questão de autoridade, né? Respeito, que se perdeu totalmente. As pessoas perderam a noção disso. Meio-dia 31, rapidinho, já voltamos com o SBT Rio Grande na sequência do esporte.